Olha lá, a Indiana gostou da ideia, vai. Vai. As bonecas. Atenção, quero ver a torcida. Vai, vai, vai. Quem fazer mais rápido ganha um quentão. Bota no colo. Marco versus Rui. O Alexandre já deu a primeira dica. 86. Tá, eu vou 86. Dar. Eu vou dar 95. 95. 98. É a volta inteira. A volta inteira, no bico. 73. 83. Fala se tá quente, se tá frio, né? Não, não. Vai, mais ou menos. Mais ou menos. Tu tem que dizer mais ou menos, gente. Zeia, tu tem que dizer mais ou menos. Tá, vou falar que é frio, então. 94. Gente, segunda pessoa a ficar sabendo que eu tava grávida, sendo que o primeiro é o papai, então. Foi a avó. Eu, Luca. Foi a avó. Quem foi a avó? Eu. Aí, ó. A turma tá adivinhando, mandando desejos pro Vincenzo. Beijo, Vincenzo. Aí, filho, tá vendo?